Vamos de sorteio de lá do Frutas Lagoa. Nós avisamos do início ao fim que teríamos um sorteio de porções. Exatamente, são duas porções. Não, né? É porçãozinha, não. Não, gente, são duas porções tamanho família. E você ainda conhece um novo local aqui em Três Lagoas. Boa. Que é o Frutas Lagoa. Pelo Facebook. Pelo Facebook. Eu escolho uma. Da TVC. Tá. Eu posso escolher? Pode. Você vai escolher a segunda? Escolho a outra. Pode ir. Já manda aqui na cara. Ó, você já escolheu a Jaqueline? Jaqueline Vaz. Pronto, ganhou. Jaque, passa aqui então no grupo RCN para retirar seu voucher, tá? E vai lá no Frutas Lagoa, que tenho certeza que você vai adorar. Vai. Eu vou escolher outra. Tem no JP News também? Vamos pro JP News, boa. Olha aí, ó. Tem a Júlia. Juliana, pode abaixar. Você escolhe se não sorteio. Amélia. O que mais? Então, aí amanhã, na hora que a gente voltar com o TVC. Calma, agora, eu quero escolher. A Mari Verdão vai aqui, estar aqui. Aqui, ó, pode ser, ó. Vicente e Jussara, Vicente. Nossa, e Jussara, Mari. Eu quero porção. Quero só ver, hein? Você tem certeza que é o Vicente e Jussara? Você não quer refazer de novo, não? Não, Vicente. A gente tá com tempo, a gente pode ficar aqui até 18 horas, não tem? Olha, atenção à programação, hoje a gente vai ter que estender aqui, porque a Marta... Para. Então, parou, o Vicente... Vicente e Jussara. Vicente e Jussara, pode passar aqui no grupo RCN e pegar o seu voucher lá com no Frutas Lagoa. Com documentos, com foto, pra comprovar se você é você mesmo. Agora, se o Vicente chegar e não tiver versus Jussara, não... Vai levar. Não, né? Mari Verdão. Beijo pra vocês. Obrigada por todo mundo que participou, tá? E, ó, vocês que forem... Oi? Oi? Arão S. Moma, ligado a partir de Angola. Boa tarde. Olha! Boa tarde. Angola. Aos países que também falam a língua portuguesa na África. Angola. Um beijo pra vocês. Obrigado. Obrigada pela audiência. Que chique, né? Chique mesmo. Eu ia falar pro pessoal que ganhou essa porção, quando chegar lá no Frutas Lagoa, faz uma fotinha e manda pra gente, tá bom? Beijo. Show de bola. Obrigada por participar. É, faz a foto e manda, tá?